Fala galera, pessoal curte o canal Dicas de Pescas, hoje mais uma dica para vocês. Agora pessoal que gosta de pescar em praia, vamos fazer um arranque. Bom galera, a gente vai confeccionar agora o arranque, o arranque a gente faz aí para poder fazer arremessos à praia aí. O que acontece muito, o pessoal usa uma linha, por exemplo, 0,29, e acaba fazendo arremesso e acaba estourando no meio do caminho porque ela está direta junto com o chicote, tá? Todo mundo sabe aí também que não é de fácil acesso, ou é até de fácil acesso, mas é muito caro. Aquelas linhas que elas começam com uma determinada bitola, né? Tipo 0,30 e vai acabar com 0,52, 0,55, 0,60, né? Direta, sem precisar fazer nenhum tipo. Mas para você resolver esse caso, que é muito simples, muito fácil, a gente vai fazer agora, a gente vai te mostrar agora, eu vou mostrar agora como é que eu vou fazer, como é que você vai poder fazer esse arranque, tá? Para terminar com esse problema. Eu vou usar como ilustração duas linhas, tá? Barbantes, porque com a linha convencional não vai dar certo para mostrar para vocês. Então, eu vou mostrar para vocês um detalhe, dois tipos de nós, tá? Então, por acaso, você tem lá, no seu molinete, você está munido já com uma linha fina de 0,29, 0,37, que seja, tá? De monofilamento, e precisa de um arranque de pelo menos 0,40, 0,45 para poder dar estilingada, para não estourar essa linha. Então a gente vai fazer agora, vamos para o detalhe. Vamos lá, suponhamos que esta linha vermelha aqui vai ser a linha 0,50, vai ser o seu arranque, tá? E essa linha amarela aqui será a sua linha convencional que está no seu molinete, ok? É a linha de 0,29, 0,30, pronto. É a linha mais fina que está no seu carretel. Então ela está lá no molinete, saiu lá na vara e tal. Você vai separar aqui a sua linha mais grossa, tá? Essa é a primeira. Você vai fazer um nó Albright, não é o encavalado, é o comum, tá? Faz essa laçada, vou colocar aqui, ó. Você vai fazer uma laçadinha, uma dobra, ok? Relativamente mais ou menos, tá? Grande, não precisa ser muita coisa, um palmo mais ou menos. Vai introduzir a sua linha que vem do molinete por dentro, tá? Aqui, ó, entra por baixo, puxa um pouquinho, tá? Vem até de encontro à sua mão esquerda aqui, no caso, né? Se você for destro, vai fazer ao contrário, mas tudo bem, tá? Segura aqui a sua linha aqui do em cima da outra, tá? Que assim, ó, e vai dar de 7 a 10 voltas voltando, tá? Entendeu? Uma, duas, solta se quiser, três, quatro. Vamos ir rápido para não ficar lento o vídeo, tá? Então são 7 voltas. Vai contando aí. Bom, fez as 7 voltas, tá? Eu vou ficar parar na quinta volta aqui para ficar mais rápido. Você introduziu por baixo, certo? Aí você, no final, você introduz por cima, ok? Aqui. Tá? Entrou por baixo. Foi um pouquinho para lá. Voltou, ok? E agora você introduz aqui por cima e dá mais uma voltinha. Além de você colocar a primeira, volta por cima aqui, ok? E encaixa de novo no furo, tá? Duas vezes. E puxa. Olha aí, ok? Trava bem, puxa as primeiras de cá, depois puxa as do lido. Não vou puxar muito que isso aqui... Essa linha não é específica para isso, tá? E travou. O que que você faz aqui? Pega a sua tesoura, corta bem rente. Depois que estiver bem apertado, ok? Cortou. E cortou. Certo? Elas vão ficar bem rente. Assim, ok? Aqui na outra linha, ó, tá vendo que elas estão unidas. Então a linha amarela é a linha que vem do molinete e esse é o seu arranque. Seu arranque vai ser mais ou menos
de 12 a 15 metros, tá? Você vai arremessar, então não vai ter problema. Essa linha grossa é justamente para poder aguentar a pancada, o arremesso, porque ainda vai o chicote aqui ainda, tá, galera? Então é ideal fazer isso aí. Agora vamos para a segunda. Então, novamente, eu vou cortar aqui, ó. Tirar esse carocinho. A segunda é o famoso nó alemão, ou nó de emenda, que a gente está acostumado a fazer, tá? Só que eu acho que a bitola dele fica meia grossa, então por isso que o nó Albright pode ser melhor para você, tá? Não que não seja eficiente, serve também, tá? O molinete dá essa vantagem. Então, se você achar mais fácil fazer um nó de emenda, que você está acostumado, às vezes porque já acontece estourar a linha e você saber emendar, faça esse que também dá muito certo, tá? Bom, nesse caso eu faço assim, tá, galera? Eu pego as duas, eu dou um nó só para marcar, ok? As duas pontas, né? Para segurar as duas pontas enquanto eu confecciono o nó, ok? Junto as duas aqui, faço cruzo elas na hora, né? Aqui assim, certo? Seguro aqui, ó, com meus dois dedos. E no meio eu vou rodando. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete voltas, vá. E o que que eu faço? Pego ele aqui, ó, tá vendo? Eu dei as voltas, tal, segurei, pego ele por dentro aqui, ó, puxo, tá? Pego ele aqui, puxo, ok? Só para poder não ter problema, você pode segurar com a boca e vai acertando. Puxa, aqui, ó, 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 ela corre junto, só que aí você vai acertando, por isso que geralmente eu seguro com a boca, mas aqui no vídeo não vai ficar legal eu segurar com a boca aqui, tá? E vou puxando, tá vendo que ela vai correndo junto? Esse aqui é o nó de emenda, é o nó que você faz quando estoura a linha, ó lá, certo? Aqui. Pronto, tá feito. Aqui, certo? Aí o que que eu faço aqui? Eu simplesmente pego aqui a minha tesoura, forço para baixo, ó lá, forço para baixo com a tesoura e corto. O que que vai acontecer? Vai ficar uma bitola rente, tá? Bem firme, ok? E não estoura também, tá? Então, aqui novamente a nossa linha amarela que vem do molinete, que é de menor bitola, né? 0,30. E a nossa 0,45, 0,50, que é o nosso arranque de 12 a 15 metros, que é o que vai segurar o tranco no arremesso. Bom, galera, eu espero que esse vídeo tenha ajudado alguém aí que esteja pescando em praia, queria saber como resolver, tá, esse tipo de problema, de estourar a linha na hora do arremesso, para tentar acertar canais e perder material, porque acaba voando tudo quando estoura, né? E eu acho que esse é o meio mais prático e mais econômico para você poder aí fazer sua pescaria de praia, tá? Faça esses dois nós que com certeza você vai ter sucesso. Galera, não se esqueça de se inscrever no canal. Se você não é inscrito, aproveita aí o balãozinho aí embaixo, vermelhinho aí, inscrever-se, se inscreve, dá aquele like, né? Aquele joinha legal lá para a gente poder continuar o nosso trabalho aqui, mostrando mais dicas para vocês em mais pescarias. E é isso aí, galera. Compartilhe com seus amigos e outros pescadores, ok? Um abraço, tchau, tchau!